Olá pessoal, mais um vídeo do canal então, dando prosseguimento à confecção da caixa, né? Então assim, ó, eu optei por abortar aquela dobradiça central, tá? Eu achei ela muito grande e não combinou com a caixa, tá? E além do mais, havia aquela diferença, né? Que deu uma inclinação. Não gostei daquilo ali também, ficou. Me incomodou. Então eu aproveitei, desmontei, né? Foi lixado depois. Essa é a vantagem do pinos, né? Não aparece marca nenhuma, né? Retirei a cola, tudo. E aproveitei então a parte central, né? Para usar articulada separadamente, tá? Então, ela estava unida, né? Eu simplesmente cortei um pedaço aqui, cortei outro pedaço aqui e deixei os dois pininhos, né? Para quê? Para articular separadamente. Eu já tinha duas peças, fiz mais duas. E agora todas as quatro estão exatamente do mesmo tamanho, da mesma altura, tá? Então, ó. Aqui. Então não tive muito trabalho porque eu aproveitei aquela haste, né, que unia essa aqui, ó. Eu só cortei ela perto do aqui, dando espaço, né? E aqui também, porque aqui já tava colado, né? Ela já é colada. Então ficou bem mais fácil, tá? Agora vou fazer o corte. Vou fazer o corte da fechadura, né? Que eu bolei uma fechadura bem diferenciada aí. E aí já colo essa parte, essa ali atrás, e já colo a fechadura para ganhar tempo. Enquanto isso, vai secando, né? E eu faço outros detalhes assim que não precisa estar tá mexendo muito na caixa, tem que recortar uns pedaços de couro aí. Aqui já coloquei uns detalhes em couro, os quatro cantos da caixa, tanto na tampa quanto na própria caixa em si, no fundo, na base. Então, pessoal, a vantagem de trabalhar com pinos é essa. Colou, não gostou, retira a cola com estilete ali devagarinho, para não, né, porque a cola é forte, a cola de madeira. Se puxar, pode quebrar a peça ou levantar uma casca da base, né, onde está colado. Então a gente vai com o estilete ali até ela descolar. Depois com a lixa a gente consegue deixar lisinho de novo. Tá? Se é madeira de lei, outra madeira dura, eucalipto vermelho, por exemplo, aí já é mais complicado para tirar a marca. Dá para tirar, mas demora mais. Tá? Então, pessoal, tá aí, dando prosseguimento, né? Vamos aguardar aí que eu vou fazendo. E até o próximo vídeo a qualquer momento. Tá bom? Um grande abraço a todos.